bom dia para você que está sintonizado no 770 do seu rádio AM, Rádio Cidade Rede Jovem Pan. Nós estamos começando mais um programa Viva Cambé, relativo a esta segunda-feira, lua minguante às 14 horas e 43 minutos, 2h43 da tarde, nós teremos a mudança da fase da lua. Nós passamos então a lua minguante. Hoje, 29 de julho de 2013, nós já vivemos 210 dias deste ano e temos ainda 155 dias para muito bem vivê-los. E os santos do dia, segundo o calendário da Igreja Católica, hoje é consagrado a Santa Marta, São Olavo e Santa Beatriz de Roma. E um pensamento para sua reflexão é de Franklin Roosevelt: nem sempre podemos construir o futuro para a nossa juventude, mas podemos construir nossa juventude para o futuro. E Agustin de Hipona, escritor e filósofo argelino, diz o seguinte em seu pensamento de hoje: não é livre aquele que trabalha por medo do castigo, mas sim aquele que trabalha por amor à justiça. Muito bom dia para você que está ligadíssimo na Cidade Jovem Pan e no programa Viva Cambé, que está começando agora. Viva Cambé e a previsão do tempo. Segundo a nossa fonte de meteorologia, o CIMEPAR, temperaturas baixas com predomínio do sol. A segunda-feira ainda amanhece com temperaturas baixas no sul, centro, Campos Gerais e leste, porém com o predomínio do sol até o final da manhã, e no período da tarde o tempo fica agradável. Nas demais áreas do Paraná, o sol brilhou desde cedo, que é como na nossa região, aqui é a região norte, e as temperaturas vão se elevando significativamente e faz um pouco de calor nas faixas oeste e norte durante a tarde. Nestes setores, a umidade do ar fica muito baixa à tarde. A mínima foi registrada em Palmas 5 graus e a máxima deve dar 25 graus em Foz do Iguaçu. E na nossa região, Cambé e região metropolitana de Londrina, nós tivemos como temperatura mínima 10 graus e a máxima prevista para a tarde de hoje será 23 graus, segundo o CIMEPAR. Estamos apresentando o programa Viva Cambé. E nós vamos para as manchetes de capa dos principais periódicos que você encontra na banca do Delfino, na banca da esquina, aqui no Calçadão da Brasil e também na Rua França, na banca da Bel. A revista Carta Capital, assinada pelo jornalista Mino Carta, diz em sua matéria de capa: Cabral, Rio, o vilão da hora. O governador pior avaliado do país perde o controle da situação do Rio de Janeiro. Arno Augustinho, secretário do Tesouro, está em baixa no Planalto. E nos países ricos, homicídios e roubos despencam. E uma matéria especial fala sobre o plano para levar as pequenas empresas à Bolsa de Valores. É o que está na capa da revista Carta Capital, do jornalista Mino Carta. A Folha de São Paulo fala nesta segunda-feira, 29 de julho, é o Papa Francisco que critica liberais e conservadores da Igreja. No último dia do Brasil, Papa diz que ideologias põem em risco ação pastoral. E nós temos ainda no jornal Folha de São Paulo, importante periódico nacional: fusão cria a maior agência de publicidade do mundo. Duas das maiores agências de publicidade do mundo, a americana Omnicom e a francesa Publicis, anunciaram que vão se fundir. E o Publicis Omnicom Group será o líder mundial do setor, com o maior faturamento da indústria pública.
está sintonizado na Rádio Cidade AM 770 kHz. Aqui você tem o melhor do esporte, informação, prestação de serviço, cultura e a boa música. Rádio Cidade AM, uma emissora afiliada à Rede Jovem Pan Sat. Cidade AM, a nossa rádio tem o melhor para você. É um bom tipo, meu velho. Se para você o seu pai é campeão, ouça a programação da Rádio Jovem Pan. Participe de um sorteio de uma linda bicicleta para seu campeão no Dia dos Pais. É fácil, só ficar ligado na programação local da Jovem Pan. Irá sair essa mensagem. Aqui na Rádio Jovem Pan, seu pai é campeão. Esses seus cabelos brancos. E às 5 da tarde você liga pelo 3154-1771 de segunda a sexta e diz quantas vezes você ouviu essa mensagem. Aqui na Rádio Jovem Pan, seu pai é campeão. E você estará concorrendo a uma linda bicicleta para seu campeão. Fique atento, você pode presentear seu campeão no Dia dos Pais. Aqui na Rádio Jovem Pan, seu pai é campeão. Muito mais que dois grandes amigos. Rádio Cidade. A maior promoção fecha-mês do aniversário Redmânica é hoje. Descontos de 20, 30, 40, 50 e até 60% de desconto em vários produtos. TV LED 32 polegadas por R$ 999 à vista ou R$ 104,90 mensais. Promoção fecha-mês Redmânica. É hoje em todas as lojas. Essa festa de ofertas você não pode perder. Descontos de até 60%. Lojas abertas até 1 hora mais tarde nas cidades autorizadas. Não fique fora dessa. Vem pra cá! Dos principais periódicos que você encontra na banca do Delfino, na banca da esquina, aqui no Calçadão da Brasil e também na Rua França, na banca da Bel. A revista Carta Capital, assinada pelo jornalista Mino Carta, diz em sua matéria de capa: Cabral, Rio, o vilão da hora. O governador pior avaliado do país, perde o controle da situação do Rio de Janeiro. Arno Augustinho, secretário do Tesouro, está em baixa no Planalto. E nos países ricos, homicídios e roubos despencam. E uma matéria especial fala sobre o plano para levar as pequenas empresas à Bolsa de Valores. É o que está na capa da revista Carta Capital, do jornalista Mino Carta. A Folha de São Paulo fala nesta segunda-feira, 29 de julho, o Papa Francisco que critica liberais e conservadores da igreja. No último dia do Brasil, Papa diz que ideologias põem em risco ação pastoral. E nós temos ainda no jornal Folha de São Paulo, importante periódico nacional, fusão cria a maior agência de publicidade do mundo. Duas das maiores agências de publicidade do mundo, a americana Omnicom e a francesa Publicis, anunciaram que vão se fundir. E o Publicis Omnicom Group será o líder mundial do setor, com o maior faturamento da indústria publicitária, 23 bilhões de dólares. No Brasil, as duas empresas são acionistas de algumas das maiores agências aqui no nosso país. A Gazeta do Povo, jornal de Curitiba, capital do estado do Paraná, fala também: missa da jornada que deveria ter acontecido em Guaratiba levou 3.200.000 pessoas a Copacabana, segundo a Prefeitura do Rio. Datafolha calculou que era 1,2 milhão de fiéis. E o Papa se despede com um discurso duro para o clero e os jovens. O último dia do Papa Francisco no Brasil teve uma agenda pesada e falas duras. Começou com uma missa na praia de Copacabana, que foi acompanhada pela maior multidão já reunida no Rio de Janeiro, e em seguida veio o
um encontro com o clero em que ele criticou interpretações extremadas do Evangelho e exortou a igreja a buscar simplicidade e o entrosamento com a cultura urbana. Antes de embarcar de volta para o Vaticano, o Papa se encontrou com voluntários da Jornada Mundial da